Oi gente, tudo bom? Hoje a gente vai falar de dicas para facilitar a vida com recém-nascido. Espero que vocês gostem do vídeo, vamos lá. Bem, se a gente tá falando de recém-nascido, a gente também tá falando do período pós-parto. Então, eu me sinto obrigada a começar esse vídeo falando que eu acho que assim, uma das melhores coisas é você se preparar para o puerpério. Ou seja, normalmente quando a gente tá na gravidez, a tendência é se preocupar viver ali o que é imediato, tá? Então, assim, as preocupações do pré-natal, enxoval, muita gente vê sobre parto de em dia e tá tudo ótimo. Mas é bem importante também que durante é, a gravidez, e principalmente quando você vai chegando mais perto ali, você se prepare também para o que vai acontecer depois. Então, assim, a amamentação, certo? O é, sono do bebê, a rotina do bebê, o que você consegue esperar, o que você pode esperar né? de um recém-nascido, o que você não pode esperar de um recém-nascido, o desenvolvimento do bebê ali nas primeiras semanas, no primeiro mês. Isso falando com mães. Vendo vídeo no YouTube, estudando, perguntando para médico. Então, assim, realmente se preparar, saber que provavelmente vai ser um pouquinho complicado, seria muito legal deixar uma via de comunicação aberta com a pessoa que estiver te acompanhando. Então, assim, seu marido, é, seu namorado, seu noivo, sua mãe, uma amiga, a pessoa que estiver te acompanhando nesse período pós-parto, é bom que você avise que provavelmente você não vai ser 100% você. Não tem como a gente saber como a gente vai ficar no período pós-parto. A gente já vem do final da gravidez, eu tô aqui <laughs> quase sem fôlego, é, cansada, tá? E aí tem o, o momento do bebê nascer, se for cesárea, está se recuperando de uma cirurgia. Se for parto normal, provavelmente você vai se sentir meio que atropelado nos próximos dias, porque é um esforço físico muito grande. E aí tem a privação do sono, porque não importa quão bem o seu recém-nascido durma, é, você vai dormir menos do que você dormia quando você estava ali no final da gravidez. E também tem a queda hormonal. Diante de tudo isso que vai acontecer, e acontece com todo mundo, é muito difícil prever que você vai conseguir ser 100% você nesse período. Então, é legal que você envolva essa pessoa que vai te acompanhar em todo o aprendizado ali do que pode vir nesse puerpério como eu falei, amamentação, sono do bebê, desenvolvimento e também que você deixe é, essa via de comunicação aberta, falando: olha, talvez eu precise de uma ajuda que eu não vou conseguir pedir. Enfim, são muitas coisas ao mesmo tempo. Agora vamos às dicas um pouquinho mais práticas, um pouquinho mais básicas, que quem já teve contato com o bebê ou quem já tem filho pode achar até meio bobo, mas eu gostaria muito de ter visto um vídeo assim quando eu estava grávida lá do Bernardo 15 anos atrás. Então vamos começar por fraldas. Muita gente vai ter preferência de como trocar a fralda do bebê. O negócio é porque assim, quando o bebê nasce, não importa, eu tô aqui no meu sétimo filho, tá? Normalmente eu me sinto um pouco insegura no começo porque é, uma, é um bebezinho muito pequenininho, ele normalmente não gosta do momento ali da troca de fralda no começo, é normal que reclame. Então a minha tendência é quer dizer, fazer tudo meio que o mais rápido possível, só que fazer certinho. Então o que, que eu gosto de fazer? A primeira coisa que eu vejo é que se a fralda precisa ser trocada, eu presto atenção se ela tá suja por fora, porque às vezes vaza, né? Acontece, é normal. Se ela estiver suja por dentro, você precisa trocar, mas ela tiver limpa por fora, eu gosto sempre de pegar uma fraldinha limpa e já botar por baixo do bebê, ou seja, tira a roupinha e tudo mais, põe a fraldinha limpa é, diretamente embaixo da fralda suja, porque aí você vai resolver aquela parte suja ali, e depois você já consegue fechar a fralda, sabe? Tipo, rapidinho. Aí vira uma coisa mais prática esse momento aí da troca de fralda. E aí, se a é fralda de cocô, o que, que eu gosto de fazer? Se essa parte da frente aqui, a fralda vai assim, tá? Essa aqui é a parte que vai na barriguinha da criança. Se a fralda suja, tiver com essa parte interna aqui da frente limpa, eu gosto de usar essa primeira parte como o primeiro lencinho ou um primeiro algodão. A fralda ela absorve muito mais do que qualquer um desses itens, então você, se tiver limpo, porque senão vai ser uma sujeirada, você consegue usar essa primeira parte aqui para tirar o excesso de cocô, certo? Então eu faço isso, já dá uma boa ajuda. Enrola a fralda, põe embaixo do bumbum do bebê limpo, o resto que tem que ser limpo, e aí como eu falei, tiro essa fralda suja e o bebê estando limpo, tudo certinho, já tem uma fralda limpa embaixo, aí é só fechar. E se for menino, e eu demorei alguns meninos pra aprender isso, tá, foi aprender isso quando eu tava grávida do José, é normal que existam acidentes ali de você abre a fralda, xixi para todo lado, ele começa a fazer xixi na hora que você abre uma fralda que já precisa ser trocada. Isso, teoricamente, pelo que eu pesquisei, é porque ali o bebê tendo contato com o arzinho que tá mais frio, ele é estimulado a fazer xixi. Então, qual foi a dica que eu aprendi? Que resolveu 98% desses acidentes. Então, o que, que eu aprendi? Você abre a fralda, tá? Dá uma banadinha e fecha novamente. Só põe ali por cima e espera uns um segundinhos para ele fazer xixi, certo? Ou você passa um lencinho umedecido limpo ali perto, assim na barriguinha do bebê, bem perto ali da, da, da dobra da fralda, porque esse lencinho provavelmente vai estar tá mais frio e aí ele já vai ser estimulado a fazer xixi antes de você abrir a fralda. De qualquer maneira, esses acidentes acontecem, mas essa dica resolve boa parte deles. Outra dica sobre fralda, e essa eu aprendi aqui quando eu estava no hospital, porque a Rosa tinha nascido. Foi uma dica do pediatra, então assim, eu indico que você fale com o seu pediatra antes, com o médico, para ver se ele concorda ou não. Aparentemente é uma coisa comum aqui, e comigo deu super certo: que é usar ou lanolina, 100%, tá? Aquela pura, ou óleo de coco. Para passar no bumbum do bebê, logo nas primeiras trocas, com ele ainda no hospital. Por quê? Ele vai passar algumas trocas de fralda, ele vai fazer mecônio algumas vezes. O mecônio, para quem não sabe, é o primeiro cocô do bebê, na verdade, os primeiros, tá? Ele é um pouquinho mais escuro, ele tem uma textura diferente, ele é um pouquinho mais pegajoso. É um pouco chato de trocar. E aí vai coincidir justamente com o tempo que você tá se adaptando a trocar a fralda de um bebê muito pequenininho. Então, assim, para facilitar, passar a lanolina ou óleo de coco ali, não faz o coco deslizar para fora da fralda, não passa demais, mas na hora que você vai limpar com lencinho ou com algodão, fica muito mais fácil, porque ele não gruda diretamente na pele do bebê. Então, esse deu super certo, eu estou levando pra maternidade novamente, mas é aquela coisa. É, só usa ali realmente é, nessa parte do. nessa época do mecônio e já dá super certo. E foi o que eu falei também, né? Fala com o seu pediatra antes. Se você tá percebendo que a fralda do seu bebê está vazando repetidas vezes é normal vazar uma vez ou outra às vezes tem realmente eles fazem muita força para fazer cocô aí sai ou então você botou de um jeito esquisito e a fralda não fechou direito e aí sai um pouco de titi isso aí é normal agora se a fralda está vazando repetidas vezes principalmente nos períodos mais longos de sono do bebê naqueles intervalos que ele dorme mais muito provavelmente você tem duas opções para mudar esse cenário o negócio é que o tamanho da fralda não deve estar certo, ou a marca da fralda, o modelo da fralda não é absorvente o suficiente para a quantidade de, de xixi que o seu filho faz, porque é o seguinte, normalmente as fraldas elas têm faixa de peso, então a nossa tendência é ah, a fralda vai até 6 kg, quando chegar um pouquinho ali perto a gente muda, o negócio é observar, porque nem todo bebê de 6 quilos faz a quantidade de xixi que um bebê de 6 quilos faz, então pode ser que o seu filho ainda estando naquela faixa de peso da fralda P, por exemplo, Seja legal você já passar para M, porque ele faz muito xixi. Então talvez isso resolva. Se não resolver, provavelmente é porque a fralda que você está usando, mesmo que ele esteja no peso certinho para aquela faixa ali, para aquela fralda, para aquele tamanho pode ser que a, a fralda que você esteja usando, a marca, não seja tão absorvente e ele realmente faça muito xixi. É, eu pegaria fraldas mais caras, que costumam ser aquelas mais absorventes. É, agora eu esqueci. Premium é essas assim, que realmente prometem absorver por até 12 horas, não sei o que, toxic, blá blá blá. E botaria no bebê nos períodos que ele realmente costuma dormir mais. Ali para algumas semanas a gente consegue observar. Tá? É, no começo realmente o bebê fica acordando o tempo inteiro depois tem alguns períodos que ele vai dormir mais um pouquinho e nesses períodos eu investiria em uma fralda mais cara justamente para manter o bebê dormindo porque às vezes ele simplesmente está acordando porque a fralda está vazando então para esses momentos até para você investir no sono do seu filho talvez seja legal você investir também numa fralda que absorva melhor agora vamos falar sobre roupinha quando a gente está grávida fazendo choval imaginando o nosso bebê a gente vai achar muita roupa muito fofa isso aí é, é fato tem muita coisa muito fofa para bebê mas no período recém-nascido vocês provavelmente já viram no meu vídeo de enxoval mas eu gosto de investir em roupinhas práticas tanto para minha casa funcionar melhor para ser mais prático para mim quanto para o próprio conforto do bebê roupinha com gola muito alta com um botão atrás que você precisa ficar virando o bebê para tirar ou então com zíper ou coisa de tricô assim assim sabe muito com golinha, essas coisas é, são incômodas então assim dá para botar para tirar uma foto do mais mas no dia a dia do bebê, é legal que você invista em peças de algodão, que sejam bem molinhas e que sejam fáceis de abrir e de fechar, tá? Inclusive, de lavar, porque isso vai facilitar muito a sua vida. Então, como eu já falei, vocês já devem ter visto meu vídeo de enxoval. Pra mim é basicamente calça, tá? Por causa do tempo aqui. Bari, eu gosto muito desses daqui, que tem meio que essa, essa sobreposição aqui na golinha, ó. Então, você consegue abrir e descer o bari por baixo é, e não passar. A roupa pela cabeça do bebê. Isso é muito legal caso uma fralda exploda, dessas assim, apocalípticas. Então, normalmente sobe aqui por trás. É legal que você consiga descer pra não ficar subindo a roupa suja pela cabeça do bebê. E também tem bebê que detesta que você suba a roupa pela cabeça dele. Então, assim, com o um bari transpassadinho aqui na, na gola, você consegue fazer isso em todas as trocas porque não vai estragar. Ele foi feito para isso. E a outra é o macacão com zíper. Tem muita gente que gosta do macacão com botão, tá? E tem muita gente que gosta de macacão com zíper. A única coisa que eu indico é que você não compre nada que feche ou abra atrás, porque isso é bem incômodo, principalmente de noite, quando você for trocar várias das fraldas. Então, prefiro que abra na frente e preste atenção. Se for macacão, tem que abrir até o pezinho, porque eu já vi muitas peças que abrem só meio que até a virilha, até o umbigo do bebê. E aí, para tirar a perna, você precisa puxar para fora e depois botar para dentro, é meio complicado ver que abre pela frente e que abre até lá embaixo para facilitar. O que você puder ter em termos de proteção impermeável para superfícies onde você vai apoiar seu bebê vai ajudar bastante. Então começando pela sua própria cama, tá? Você tem uma proteção impermeável para o colchão porque às vezes vai sujar e não é nem o bebê, é você. O leite desceu e vaza muito leite de noite. Então para evitar que você tenha que além de lavar o lençol, tenha que lidar com o colchão no meio da noite também, tem uma proteção para seu colchão tem uma proteção para o lugar onde o bebê vai dormir mini berço berço acoplado berço normal é, se ele vai passar muito tempo no carrinho às vezes é legal ter uma proteção impermeável para o carrinho também porque muitos carrinhos são meio chatos de lavar não é legal ter que lidar com isso ali no pós-parto imediato e trocador também é legal caso o seu não seja plastificado não tem aquela película plástica por fora é, é, é legal que você vá atrás de uma, justamente porque provavelmente acidentes vão acontecer ali. É muito mais fácil limpar só com pano do que ter que botar o um negócio inteiro para lavar. Outra dica que eu não sei se passa pela cabeça de todo mundo, mas na minha experiência facilita bastante, é etiquetar os lugares onde vão ficar guardadas as roupinhas de bebê. Se você tem armário, etiquetar ali é, as prateleiras investir em organizadores, às vezes coméia para gaveta, tem gente que gosta do divisor de gavetas, se você tem como de etiquetar gavetas também, que foi o meu caso, coloquei ali divisores, por quê? Primeiro, vai ter provavelmente alguém te ajudando com o bebê, marido, sogra, Mãe, às vezes alguém que você contratou, não necessariamente essa pessoa participou de toda a organização ali daquele imóvel. a pessoa botar no lugar uma coisa que tá lavada ou pegar uma coisa que você tá pedindo, é legal que você saiba onde está cada coisa. Eu prefiro etiquetar porque eu tenho um filho pequeno, que não é tão pequeno assim, que sabe ler. Então, se eu peço, por exemplo, um bar RN, como tá o nomezinho ali, a criança vai saber correr e pegar o Bar e RN pra mim. E facilita muito também, pelo menos na minha opinião, eu sou uma pessoa mega visual. Na hora que você tá super cansada, pegando roupa, guardando roupa e tal, você sabe onde vai cada coisa, rapidinho você põe. Tá ali visualmente óbvio, rapidinho você põe cada coisa seu lugar e pronto. Fica fácil na hora de tirar e na hora de devolver pro armário também. Então invista em organizadores para deixar tudo visualmente separadinho. E de preferência, etiquete, não precisa ser com etiquetadora, profissional, enfim. Se você botar uma fita crepe ali escrito. É, já funciona e é legal também que você consiga trocar essas etiquetas, porque essa organização da cômoda ou do armário vai mudar muito, né? À medida que a criança for crescendo. Vamos falar agora sobre cuidados com o bebê. Se o seu bebê não gosta muito de tomar banho, como eu falei, às vezes é uma coisa até bem normal. Logo que ele nasceu, ele não vai gostar de ficar muito solto. Então, o que eu gosto de fazer, e faço isso durante, sei lá, algumas semanas, mais de mês talvez, é usar uma fraldinha, fralda de pano mesmo, na hora do banho. O que eu faço? Aqui tem uma fralda, vocês estão vendo, de algodão. E aí, eu faço um charutinho, aquele famoso charutinho. Não precisa ser uma coisa mega presa, mega apertada, mas envolvo o bebê nisso daqui, tá? Bebê sem roupa, só com a fraldinha e vou mergulhando ele no banho. Se tiver tomando, porque assim, na minha opinião, o que mais acalma um bebê recém-nascido, assim, em termos de banho, é um banho de chuveiro com uma pessoa segurando. Mas para mim não é exatamente realista 100% do tempo, porque é o meu marido que tem que dar, eu me sinto segura com uma segunda pessoa dando banho e eu ali esperando para pegar o bebê. Então, se ele não estiver em casa, não vou pedir pra nenhuma criança fazer isso, também não vou fazer isso sozinha. Então, eu sempre tenho uma segunda opção para dar banho no bebê, até porque, como eu falei, acidentes acontecem e, sei lá, às vezes meu marido não tá em casa na hora da rotina da noite. Enfim, tenho banheira e em banho de banheira, às vezes a criança não fica tão confortável. Para isso, eu envolvo o bebê. Nesse paninho e vou mergulhando aos poucos o bebê junto com a fraldinha, então sim a fraldinha molha, tá? E assim, quando tiver mais calma, eu vou tirando a fraldinha aos poucos, dou o banho, ponho a toalha, tiro, tá tudo certo, entendeu? Mas fazer a transição com a fraldinha ajuda bastante. Se você não quiser molhar uma fraldinha inteira, porque às vezes, assim, eu lavo roupa do bebê todos os dias, tá? Então, pra mim não é problema molhar a fraldinha, eu simplesmente ponho para lavar. Se você tiver lavando as roupas do bebê menos vezes por semana, e caso não valha a pena você molhar uma fraldinha inteira por banho, você pode pegar uma fraldinha de boca dessas pequenininhas, e molhar na água da banheira ali, quentinha, e botar é, no peitinho do bebê, tá? Isso já ajuda a acalmar bastante, você pode às vezes botar os bracinhos assim cruzados e botar a fraldinha por cima, ou só no peito mesmo, isso costuma acalmar também, são coisas que eu já testei aqui em casa. Então caso seu bebê fique muito nervoso na hora do banho, são duas coisinhas que podem ajudar também. Outra coisa em relação a cuidados com o bebê, que é um hábito que eu comecei quando a gente tava morando na Rússia, porque o nosso apartamento tinha um layout assim meio... ele era bem compridão. Então, a sala, a cozinha, que eram um ambientes que eu frequentava bastante ainda com o bebê recém-nascido, eram do lado oposto do meu quarto, que é onde ficava cômoda, berço, essas coisas. Então, o que, que eu fiz? Eu fiz dois kits de troca de fralda e ao, ao longo do tempo eu fui acrescentando outras coisas. Um ficava em cima da cômoda, tá? E o outro ficava ali na janela da, da sala. Então, eu tinha nesses dois kits fralda, tinha lencinho. É, troca de roupa para o bebê, fraldinha, fui botando várias coisas, acrescentando várias coisas ao longo do tempo. Quando a gente veio aqui para Itália, e o apartamento tem um layout um pouco mais normal, e a Rosa nasceu aqui, ao invés de ter dois kits, um para deixar na cômoda, que é aquilo ali que vocês estão vendo, isso, e um para deixar na sala, eu simplesmente comprei um desse daqui, que tem alça, então eu ponho tudo dentro dessa caixinha, e quando eu acordo, vou para a sala, vou fazer outras coisas, e o bebê tá indo comigo, eu levo isso daí, é super levinho. E nele, nesse kit, nessa, nessa estação, digamos, tem tudo o que eu preciso é, meio que pra cuidar do bebê, lembrando que eu estou dentro de casa, então se eu precisar de alguma coisa fortemente, eu posso levantar e ir atrás. Mas isso facilita bastante, tá? Então não tem que ficar indo e voltando o tempo inteiro ao trocar uma fralda, ao amamentar, por exemplo. Então nesse kit, tem como eu falei, é, pomada pra assadura, tem as fraldas, tem lencinho. Tem um trocador portátil, desses impermeáveis também, para eu botar em alguma superfície aqui em casa para trocar. Tem fraldinha de boca, tem aquela, aquele coletor de leite, tem eu coloco também alguns saquinhos, caso eu colete leite com esse esse coletor, eu já coloco no saquinho para congelar já escrevo a hora. Então tem várias coisas que vão facilitar ali. Um momento com o bebê caso não esteja no meu quarto, que é onde ficam as coisinhas dele. Também coloco uma mudinha de roupa, tá? Fraldinha e tal. Vai ser é aquela coisa. Faltou alguma coisa? Eu venho e pego no lugar original. Mas isso aí me facilita bastante o dia a dia em casa, porque eu não preciso ficar indo e voltando. Se você morar numa casa de dois ou mais andares, tenha mais, tenha uma por andar, assim, certo? Mas, se não, se você morar num apartamento, numa casa de um andar só, é legal ter essa cestinha que você consegue carregar pela casa e aí você não precisa ficar indo e voltando o tempo inteiro com o bebê. Se você tiver medo ou agonia de cortar a unha do bebê, que é uma coisa normal também, Normalmente o bebê nasce com unha bem grande, as unhas crescem muito rápido, a cada três, quatro dias você está ali cortando e elas são muito fininhas, num dedo muito pequenininho. Então é normal ficar meio desconfortável, realmente, na hora de cortar a unha do bebê. Existem algumas opções: existe cortador de unha, existe tesourinha, existe lixa de unha. Enfim, escolha o que te deixar mais confortável, o que parecer mais fácil. Normalmente as pessoas compram kits que vêm tudo isso, então você pode testar. A minha dica é: faça isso enquanto o bebê estiver dormindo. Ok, você vai ficar menos nervosa ou nervoso. Normalmente o bebê não gosta que você fique mobilizando a mãozinha dele, por mais que você não use muita força, mas se você ficar segurando, assim, mobilizando, ele já vai ficar mais nervoso. E aí você já vai ficar meio nervosa também, porque é muito pequenininho. Então, tenta fazer isso quando ele estiver dormindo, ou o que eu faço às vezes também, quando ele está muito distraído ali mamando, eu vou lá e corto. Mais seguro, mais fácil fazer quando está dormindo. Então, se é uma coisa um momento que te deixa um pouquinho mais desconfortável, faça isso quando ele estiver dormindo e aquela coisa. Vai virar uma rotina, você tem que fazer isso normalmente umas duas vezes por semana. Aproveitando que a gente falou de sono, vamos falar sobre a hora do sono. Eu nunca falei com um especialista de sono de bebês sobre isso, mas é uma coisa que eu observei né, ao longo dos meus bebês, que é o seguinte, às vezes é, o bebê está dormindo, de fato está dormindo, só que pra gente, ele tá se mexendo. Então, o bebê tá ali no berço, às vezes abre o olho, às vezes não, mas se mexe, faz barulhinho, e a gente meio que acha que já tá acordando. Quando somos pais de primeira viagem, é normal que a gente esteja um pouco mais afoito, fique um pouco mais inseguro. Então, qualquer barulhinho, qualquer coisa que o bebê faz, a gente já tira do berço. O que, que eu observei? Normalmente, é simplesmente uma fase mais ativa do sono. Pelo que eu saiba, os bebês têm mais fases ativas do sono durante um período da noite do que um adulto. Então, assim, pode ser... Durante o dia também, tá? Fases do sono, recém-nascido dorme muito, inclusive. Mas assim, pode ser que o bebê esteja se mexendo, esteja fazendo barulhinho, e até abre o olho e ele ainda esteja dormindo. Então a minha dica é o seguinte, preste atenção, veja se realmente vai acordar, veja se realmente precisa se pegar e aí obviamente você pega o bebê, tá? Não vai deixar chorando. Mas assim, às vezes ele não chora, só se mexe, abre o olho, faz barulho, e a gente acha que tá acordando, se pegar você acordou o bebê de graça, tá? Porque aquele ali era ele dormindo simplesmente numa fase ativa do sono, então espera, ver se precisa pegar mesmo e aí você pega, não vai pegar por qualquer coisa, é isso. Uma coisa que sempre facilitou muito pra gente no pós-parto foi ter uma meia luz, uma luz que você consegue regular a intensidade, uma luz dimerizável, uma luz dimerizada, não sei como é que fala, no quarto onde o bebê vai dormir. Se você já viu, não, provavelmente você não viu, meu vídeo de mala maternidade, provavelmente você não viu, eu levo até uma Pra maternidade, tá? Porque é uma coisa que já me ajuda nas noites da maternidade. Então, o que acontece? Normalmente, os quartos têm uma luz inteira, uma luz completa, aquela lá do teto que você acende e tudo mais. Só que, às vezes, o bebê acorda durante a noite ou você precisa acordar para amamentar e ligar aquela luz porque você precisa enxergar, né? Você não é um animal noturno, você precisa ter alguma luz para enxergar. Você precisa prestar atenção no que você tá fazendo ali com o bebê. Se você ligar a luz principal, é provável que o bebê acorde mais do que precisa, né? Do que necessário, às vezes, ele nem tá acordado direito e você vai acordar também mais do que precisa, então é legal que você tenha uma meia luz, existem várias opções, você pode botar um interruptor dimerizável com uma lâmpada especial no seu quarto, você pode comprar uma lâmpada smart dessas que você controla pelo telefone, eu tenho um aparelhinho, que eu falei que eu tô até levando pra maternidade, que ele você controla a luz pelo celular ou no próprio aparelho, tem várias luzes diferentes, cores assim, não faz diferença isso, o importante é que com o toque eu consigo ligar uma luz ali bem baixinha, Consigo enxergar o que eu preciso fazer, depois eu desligo, não desperto o bebê demais, não me desperta demais, e isso funciona bastante. Tem algum tipo de meia luz no quarto, onde o bebê for dormir, e isso vai te ajudar bastante. Eu acho muito importante, por termos práticos, assim, em termos práticos e até por segurança, eu me sinto mais segura, mais à vontade dormindo perto do bebê. Eu sei que tem gente que não vai querer trazer o bebê para dentro do quarto do casal, porque aí tem medo que vai ser muito difícil acostumá-lo a dormir no próprio quarto depois. Se eu, por exemplo, decidisse com o meu marido que o bebê ia dormir no próprio quarto desde o dia 1, depois da maternidade, eu provavelmente iria dormir perto do bebê. Como eu falei, além de me sentir mais segura, tá? É, eu sempre fico atenta ao recém-nascido, é, é muito mais prático no período pós-parto mesmo, porque Fez parto normal você vai estar fisicamente cansado, fez cesariana você está se recuperando de uma cirurgia e o bebê vai sim acordar várias vezes durante a noite, Ou então ao invés de ficar levantando e indo até o quarto é, eu prefiro ter o bebê aqui no nosso quarto, no nosso caso a gente usa um berço acoplado senão se o bebê dormisse no próprio quarto eu iria dormir lá perto justamente para não ficar indo e voltando a noite inteira como eu falei existem várias opções, o que a gente acha mais prático é ter o berço acoplado que aí dura mais ou menos uns 5, 6 meses, e aí depois o bebê passa para o berço normal no próprio quarto, mas aí também já não é recém-nascido, aí é outra rotina completamente diferente. No comecinho eu acho que ajuda bastante ter o bebê no próprio quarto ou que você vá dormir no quarto dele. Vamos falar agora sobre o funcionamento da casa nesse período pós-parto. Primeira coisa, programe as refeições para o puerpério. aí não importa se você cozinha ou não, tá? É, todo mundo precisa comer você vai precisar comer a pessoa que está com você vai precisar comer às vezes pode você na sua cabeça pode assim ah eu cuido do bebê e a pessoa cozinha mas às vezes você vai sentir mais necessidade que a pessoa fique com o bebê para você descansar e aí vai ser meio trampo a pessoa cozinhar então se organiza em relação às refeições antes do bebê nascer o que, que eu faço normalmente eu programo faço um cardápio faço um monte de e deixo congelada mas isso eu sei que eu consigo fazer porque eu tenho um freezer bem grande então eu deixo as coisas praticamente prontas só precisa assar na hora não é todo mundo que tem como fazer isso, não é todo mundo que tem tempo para fazer isso. Mas assim, existem várias opções. Tem gente que gosta de fazer marmitinha já pronta, pequenininha, então faz várias. Tem gente que gosta de contratar alguém, pagar uma diária para fazer esse serviço. Você pode também ir atrás de lugares que vendam a marmita diariamente. Então você vai lá, liga e compra todos os dias. Se programa em relação a tempo, a gasto. Já sabe que você vai precisar comer no um pós-parto. Isso aí é óbvio, você realmente precisa, a pessoa que está com você precisa se alimentar. E talvez você não queira gastar tempo com isso. Na hora, entendeu? Porque tem outras coisas que serão prioridades. Então pense como é que você vai precisar é, se organizar em relação à comida no pós-parto e já tome alguma iniciativa em relação a isso. Vai facilitar bastante. Nos primeiros dias em casa, depois da maternidade, é normal que a gente não faça nada, tá? É, principalmente se eu tiver feito uma cirurgia, eu fico bem paradona. Quando dá ali uma semana, eu já começo a fazer as coisas normalmente, então, sei lá, lavar uma louça, fazer uma comida, normal. Mas é normal também que você. Não se sinta 100% segura ou seguro, ou se não tiver alguém, uma segunda pessoa para ficar com o bebê, às vezes o pai já voltou a trabalhar, para ficar com o bebê quando você faz isso. Então assim, se você tiver só o berço em casa, como superfície onde botar o bebê, às vezes fica meio trabalhoso, porque você vai deixar o bebê no berço e vai ficar indo e voltando o tempo inteiro, parando o que você tá fazendo, para ver como é que tá. Se você tiver uma babá eletrônica, isso já ajuda, mas a minha dica é o seguinte: tem alguma superfície onde você possa apoiar o bebê com segurança na sua casa, além do berço? Tem gente que tem aquelas cadeirinhas de balanço. Tem gente que tem o. A cadeirinha que fica parada, tá? Tem gente que coloca no carrinho. Tem gente que, bem, existem várias opções, mas pense numa segunda superfície onde você possa deixar esse bebê quando você estiver fazendo outras coisas, porque em algum momento você vai começar a fazer outras coisas e é legal ter o bebê sempre perto pra gente ficar observando, tá? E às vezes ele até se sente mais seguro com isso. No começo ele vai dormir bastante, depois ele vai ficar nos intervalos maiores acordado e aí ele vai querer ficar perto de alguém, né? É normal que o bebê não queira ficar sozinho. Então é legal ter alguma, algum lugar para deixar o bebê pertinho de você. O que, que eu mais faço, que na verdade acaba nem sendo uma superfície? Eu uso muito o sling, tá? É, deu uma semana, dez dias, eu já estou usando confortavelmente. Estou falando isso por causa da cesariana, então é um negócio que não me machuca, não me incomoda. O bebê é pequenininho. Então eu consigo fazer muita coisa com o bebê no sling. Não dá para tomar banho, não dá para ficar ali na boca do fogão, mas eu consigo fazer muita coisa com o bebê no sling. Então, para mim, é uma das melhores opções. E a segunda melhor opção, que eu não comprei ainda, mas muito provavelmente a gente vai comprar, é uma cadeirinha dessas, tipo bouncer assim. Que o bebê fica ali paradinho, é, ele tem os irmãos dele, então assim eu quero ele uma convivência, uma socialização, é um jeito legal, eu consigo prestar atenção. Mas cada um vai ter sua preferência: converse com amigos, ver o que, que você acha legal investir em, mas pense em ter um segundo lugar para deixar esse bebê é, mais perto de você quando você for fazer coisas pela casa. Vamos falar sobre produtividade, eu sei que nem todo mundo é preocupado com isso, mas tem gente que é bem preocupada, então vamos falar sobre isso. Primeira coisa, Baixa suas expectativas em relação à produtividade. A partir do momento que o bebê nasce, aquilo ali vai virar a sua prioridade. Então, se até o último dia antes desse bebê nascer você está conseguindo fazer um número X de coisas, é muito provavelmente que você vai demorar um tempo para começar a fazer essas coisas do mesmo jeito que você estava fazendo antes, porque você vai gastar realmente bastante tempo com o bebê. Então, é legal, essa é uma das coisas que você precisa ter em mente antes do bebê nascer, como eu falei no começo do vídeo, estudar pensar, conversar sobre o puerpério, porque às vezes isso é uma coisa que põe a pessoa um pouco para baixo. Então já tem em mente que a produtividade vai ser muito mais baixa do que antes. Eu sei que isso não é uma preocupação para todo mundo, mas para certas pessoas é uma preocupação, então assim, calma. Aos poucos a vida vai voltar ao normal. No começo é normal que você ou faça as coisas muito devagar, ou muito picado, ou muito menos coisas com qualidade. Aí nisso a gente fala sobre organização da casa, que eu acho que é uma das coisas que mais pesa para a maior parte das pessoas. O que, que eu gosto de fazer? Eu gosto de identificar o que que aqui em casa, caso não seja feito, é uma coisa que meio que impediria o funcionamento da casa. Então, assim, uma coisa que eu acho que atrapalha todo mundo: pia cheia de louça, certo? É uma das coisas que mais atrapalha. Então, se a pia está é cheia de louça, se o rodapé está empoeirado, se a rosa riscou a parede, e eu tenho tempo para fazer uma coisa, é normal que eu tenha gente para me ajudar, tá? No pós-parto. Mas, assim. É, meu marido depois de três semanas volta a trabalhar e tudo mais. Se eu tiver tempo para fazer uma dessas três coisas, o que ajuda a casa a funcionar melhor é a pia vazia com tudo limpinho. Na verdade eu tenho até lava-louça, então isso não é nenhum problema, mas assim, se eu tiver um tempo para resolver uma coisa, vai ser a pia cheia de louça. O rodapé pode esperar, a parede manchada pode esperar, então assim, tem em mente priorizar o que faz a sua casa funcionar melhor e se eu tiver tempo para fazer uma coisa, faço aquilo ali. Com o tempo, como eu falei, a vida vai voltando ao normal e você vai conseguindo fazer tudo, teoricamente, mas tenta identificar o que vai facilitar a sua vida e faz aquilo ali, entendeu? Ou se alguém vier visitar, pede para fazer aquilo ali. Ou se tiver alguém com você, pede para fazer aquilo ali. Resolva aquilo ali, se aquilo ali vai te ajudar a casa a funcionar melhor. E eu gosto também de pensar em mini metas diárias, tá? Não no começo, as semanas ali vão passando, pode ser em relação a você mesmo, cuidados pessoais, ou em relação à casa, ou ao seu trabalho, caso você não tenha conseguido tirar a licença a maternidade. Estabeleça mini metas diárias, ou seja, coisas pequenas, bem bobinhas uma, duas ou três por dia, vai aumentando, vai aumentando o nível de dificuldade à medida que o tempo for passando. Então, assim, uma semana pós-parto, o que, que me faz me sentir melhor? Para eu me sentir mais disposta, mais bem-humorada, mais viva. Eu gosto de estar com o meu cabelo limpo, então, assim, acordo pensando, hoje vou lavar meu cabelo, e aí se eu for dormir com o cabelo limpo, para mim foi um dia que já consegui fazer alguma coisa. Logicamente, essa não vai ser minha meta durante um mês, né? Vou fazendo coisas mais complexas, mais importantes, mas se é uma coisa que me ajuda, me ajuda a me sentir melhor e é uma coisa assim super simples de fazer, eu tento organizar meu dia ali nesse período meio louco e faço isso, entendeu? Então isso é uma coisa que vai me botando para cima, entendeu? De, de em termos de motivação, então estabeleça mini metas diárias, independente do que, se, do que quer que seja, prático, trabalho, casa, cuidados pessoais e vá tentando atingir essas metas e vá aumentando as metas. E aumentando o nível de dificuldade também ao longo do tempo, e como eu falei, a vida vai voltando aos eixos. Uma coisa super importante, eu não vejo muita gente falando sobre isso. Que é o seguinte: se você for uma pessoa que utiliza, que usa, que frequenta muitas redes sociais, principalmente mãe, nesse período de amamentação noturna, é bem normal que a gente use mais ainda, tá? A não ser que você tenha outro tipo de distração, a gente está ali amamentando de noite, não quer dormir, quer evitar dormir tá segurando ali o bebê, então é normal que a gente pegue o celular, começa a entrar no Instagram, em TikTok, enfim. Você pode arranjar outras coisas para fazer também, provavelmente até seja mais saudável, ler um livro, escutar um livro no celular, mas se você é uma pessoa que frequenta as redes sociais nesse período pós-parto, inclusive, tenta prestar atenção em como o conteúdo que você está consumindo está fazendo você se sentir, porque normalmente são duas reações. A gente tá ali. Tô falando isso como uma pessoa que cria conteúdo, não diria que eu sou influenciadora, mas sou uma pessoa que posta várias coisas na internet. Então, como pessoa que posta várias coisas na internet, eu já digo, o que a gente posta lá é extremamente selecionado, tá? Ninguém quer abrir 100% da vida na internet. E, assim, eu gosto, pessoalmente, de colocar coisas na internet que sejam legais, que sejam dicas, que acrescentem na vida de alguém. Então, assim, minha vida é 100% acrescentar e, e, e fazer coisas super eficientes e organizadas, não, não, logicamente não, mas o conteúdo que eu gosto de botar na internet é esse. Então, o que eu ponho na internet é extremamente selecionado e a maior parte das pessoas faz isso. Quando você está consumindo ali no seu pós-parto, acordando pela milésima vez de noite e tal, você está se comparando a sua realidade com, assim, a realidade que a pessoa quer mostrar. Não é por malícia, tá, é simplesmente assim que a vida funciona. Se a pessoa coloca uma versão mais otimista na internet, porque é o que ela quer mostrar, é o que acontece e assim como a gente absorve isso vai muito do nosso estado do momento então pode ser que a gente no momento extremamente cansativo como pós-parto veja uma pessoa que já está num momento mais fitness ou num momento mais organizado em relação à casa em relação aos filhos ou num momento que mesmo com o bebê é pequeno a pessoa consegue fazer várias atividades com os filhos mais velhos então a gente pode pegar se a gente estiver num momento bom mentalmente e se inspirar e pensar, não, olha, quando eu consegui, vou fazer isso, isso e isso, e aí isso é ótimo, é isso que eu gosto nas redes sociais, é por isso que eu gosto de postar, é por isso que eu gosto de consumir. Ou se a gente vier para um lado, assim, um pouco mais para baixo, por N motivos, começa aquela comparação ruim, que é você ter ali um momento mais de inferioridade, às vezes ficar com inveja, enfim. Se você tiver na primeira situação que eu falei, beleza, continua, se isso aí está te fazendo bem, se é uma coisa que te põe para cima, que te inspira, legal. Se você estiver na segunda situação, evita entrar. Em rede social, porque isso aí não vai te ajudar em nada. Você já tá cansada, você já tá exausta, provavelmente, e se, sei lá, expor esse tipo de sentimento não é uma coisa é, legal, inclusive é bem desnecessário. Então, ou você para de entrar em redes sociais, troca esse momento da amamentação noturna pra outras coisas, começa a ler um livro, ou faz uma segunda conta, enfim, vá ver conteúdos de outros assuntos, muda, muda o cenário, não fica se torturando dessa maneira, entendeu? Evita entrar. É, se você não tá legal naquele momento. Não é culpa da pessoa, também não é culpa sua, mas é o que você tá sentindo. Então, assim, eu evitaria. E a última dica, que foi uma das coisas que mais me perguntaram nessa gravidez de agora, é sobre como evitar o ciúme do irmão mais velho em relação ao bebê que está chegando. Os meus primeiros dois filhos têm um intervalo bem pequenininho. Quando o Tomás nasceu, o Bernardo tinha um ano e meio. Então, por mais que a gente tenha envolvido ele na gravidez, tenha mostrado barriga, foto, não sei o quê. Quando eu cheguei com o bebê em casa, ele não gostou muito ali. Ele... Ele passou uma semaninha ali meio com o pé atrás, aos poucos ele foi, sabe, é, chegando perto e tal. Hoje eles são gêmeos, né? Melhores amigos, na verdade, tipo, meses um depois eles já eram super próximos. No primeiro momento, sempre teve um estranhamento. Daí para frente, os intervalos entre os, nossos, entre os nossos filhos, né? Entre um e outro, varia aí de dois anos e pouco, quase três anos. Então, assim, já é uma criancinha, já é um bebê maior, mas eles não entendem completamente. O que, que eu gosto de fazer? Repetir esse negócio de envolver o bebê, como eu tô fazendo com a Rosa agora. Ela tem dois anos e quatro meses, mais ou menos, é, envolvendo ela na gravidez, todo dia eu falo da barriga pra ela, falo o nome do bebê, ela vem, beija, ela vem mexendo, eu mostro foto do ultrassom, mostro vídeo de ultrassom, mostro aplicativo que mostra o bebê na barriga, eu tento fazer ela entender, provavelmente ela não entende 100%. Mas é o seguinte, o que a gente sempre fez nos pós-partos, logo depois que a gente chega em casa, que eu vou fazer com ela também, é envolver esse irmão o máximo possível na rotina do bebê. Ao invés de ficar falando, não, não, calma, não põe a mão, não faz isso, vai meio que afastando. Vai dar um banho? Chama o irmão pra participar. Vai escolher uma roupinha? Chama o irmão pra participar. Vai trocar uma fralda? Chama o irmão pra participar. Tá amamentando o bebê, tá quietinho? Chama o irmão pra ficar do lado. E eu sei que parece um pouco difícil, mas assim, assim que você tiver um momentinho sem o bebê, sem o recém-nascido, dê atenção pra esse outro filho, tá? Porque aí você vai ajudar o máximo possível essa criança a não se sentir de lado. Porque por mais que você envolva é, o, o bebê mais velho nesse todo esse processo da gravidez, quando você chega com o recém-nascido e toda a família se junta e tipo, dá super atenção para aquele bebezinho novo, é normal que a criança se sinta um pouco, sabe, de lado, um pouco substituída. Então, para evitar que isso aconteça, envolva ela o máximo possível nos cuidados com o bebê, para ela entender que ele é mais um que chegou e não alguém que vai ocupar o espaço dela. É isso. Enfim, tem gente que é especialista nisso, eu tô falando. Mais uma vez, como tudo que eu falei aqui, experiência própria, tá bom? Gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de verdade. É... Eu estou postando assuntos sobre gravidez todas as sextas-feiras, às sete da noite. E segunda e quarta tem vídeo de outros assuntos aqui no canal, também às sete da noite. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo.